Henüz. Ich will euch wohl kaum besprechen. Oh, jetzt hab ich sie bringen, dann werf ich die Mauer um 12 Stunden bis zum Schild. So, auch. Ah, não sou o jeito que é da saudade. Agora, a gente vai ficar até olhando. Ah, não é o jeito que é da saudade. A mim, não é o jeito que é da saudade.